Me conta, eu quero saber tudo sobre os bolinhos da nossa amiga. Ah, estão lindos. E vendo como ela faz, a garota é rápida. Pá. Tadinho do Bob. E como será que estão os bolinhos dele? O visual? Ah, não estão bons. Sabe o que tá fazendo aí, Bob? Mais ou menos. O que você tá procurando, Bob? Dignidade? Ah. 14 minutos! Em seguida, eu passo o caldo pelo coador. Eu tô bem feliz com o resultado. Adiciono uma pitada de sal, molho de peixe e aí eu coloco os bolinhos na água fervente. A diferença entre um bolinho que passou do ponto e um que não cozinhou bem é de 30 segundos a 1 minuto. Nossa. É uma massa muito delicada, digamos assim. Pode ser que isso aconteça com o Bob, porque ele nunca fez esse prato antes, mas ela vai saber. É. 10 minutos, pessoal! Vamos preparar nossos cachos. Vamos falar com ele. Viemos mostrar nossos cachos, Bob. Vamos ver sua situação. O que é isso, Bob? A gente veio distrair você com os nossos cabelos. Tudo é bem? O poder dos cachos. E aí, como tá, Bob? Ah. Bob, o que é isso? Sai daqui. Você fez bolinhos de borboleta? É isso? Olha, sabe o que a gente fala quando vê uma coisa dessas lá no sul? Falamos, Deus te proteja. Eu coei o caldo e o sabor tá bem gostoso. Coloquei os bolinhos no caldo e esperei pelo melhor. Por quanto tempo eles vão cozinhar? Até o invólucro ficar translúcido. Esses aqui já estão prontos? Sim. Podemos provar? Claro. Ah, que delícia! O Bob vai perder! Beleza, 3 minutos! Hora de servir. Coloco o molho de pimenta e os bolinhos. Eu despejo o caldo de porco e finalizo com um pouco de coentro e cebolinha. A gente pode ganhar. Eu sei. Porque o prato dela tá uma delícia, mas o Bob tá cortando o lombo de porco. Ele vai colocar os pedaços na sopa. 40 segundos. Começo servindo o caldo. Coloco o porco embaixo e alguns bolinhos em cada tigela. Depois, o molho de pimenta. E... 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! O prato da Jenny tá impecável. Mas como eu nunca fiz sopa wonton, fico feliz por não ter me dobrado a pressão. Eu acho que acertei nos sabores. E eu tô confiante que eu vou derrotar o Bob Flay. Bob e Jenny, parabéns. Agora vamos conhecer os jurados. O diretor de desenvolvimento do grupo China Hill, Kobe Levy. A chefe proprietária do Anissa, Anita Lou. E o chefe cofundador do Mary Queen's Barbecue, Hill Mangan. Jurados, o desafio de hoje era sopa wonton. Por favor, comecem pelo prato à sua frente. Eu gostei da cor do prato e do uso da cebolinha. Mas uma coisa que eu senti é que tem muito gengibre e tá quase dominando o prato. Os bolinhos me parecem bem feitos, mas também acho que o caldo precisava de mais tempero. Um pouco de sal cairia bem. O recheio dos bolinhos está gostoso, mas o molho de pimenta está muito acentuado. Foi o que eu achei. Beleza, jurados. Por favor, provem o segundo prato. O visual tá bonito. O sabor do caldo tá bem forte, mas o sabor do recheio, eu senti um gosto doce um pouco demais. O prato é muito elegante. Poderia ser servido num restaurante sofisticado. O caldo tá saboroso e tem uma ardência agradável. Os bolinhos estão bem cozidos, com uma ardência gostosa, mas eu achei que a textura do recheio está um pouco granulosa. Para os jurados, meu caldo precisava de mais tempero, o que me deixou desapontado. Mas eles criticaram um pouco o recheio da Jenny, então a minha sopa pode ter uma chance. Legal, os jurados votaram e o vencedor é... Chef Jenny! Força nos cachos! Eu acabei de derrotar o Bob Flay, eu tô muito feliz. É uma coisa incrível pra mim e pro meu restaurante também. Eu vim aqui pra provar que eu tenho meu valor na cozinha e com certeza eu cumpri esse objetivo. O Bob foi derrotado por uma garota de 25 anos! Bob, desde quando você não tempera sua comida? Como assim, Bob? Mercúrio tá retrógrado, gente. Tô adorando isso, amiga. Você pode voltar, o que mais sabe fazer? Tudo que vocês quiserem. Parabéns. Obrigada. Vamos pra minha garota. É, tchau,
Bob. Até mais tarde. Boa, Jenny. Boa, garota. O Bob não aguentou os nossos casos. Amiga, você sabe que não. Você foi derrotado por uma novata, Bob.